Alô, galerinha, bem-vindos a mais uma hora do exercício, começando com a segunda aplicação do Enem de 2015. A questão 47 diz: durante a aula, um professor apresentou uma pesquisa nacional que mostrava que o consumo de sódio, e aí o sódio a gente sempre vai lembrar do sal, mas não somente o sal. Vários alimentos doces, inclusive, contêm vários aditivos. Quando você olha lá na composição, nos ingredientes do alimento, vai ter vários aditivos que são compostos também de sal, de sódio, aliás, vários são compostos de sódio. Pelos adolescentes brasileiros, é superior ao determinado pela Organização Mundial da Saúde. O professor, então, destacou que esse hábito deve ser evitado. A doença, que hábito, né? O consumo de sódio. A doença associada a esse hábito é a... Pense numa coisa rapidinho aqui. Era uma vez um vaso sanguíneo. Pense num vaso sanguíneo, por exemplo. E aí, o que eu tenho? Eu tenho o líquido intersticial, né? O líquido extracelular e tudo mais nos tecidos. E eu tenho o líquido do próprio plasma. E aqui dentro, além de água, hemácias e outros elementos figurados do sangue, proteínas, etc., eu tenho sódio. Eu tenho soluto do lado de dentro, do lado de fora, e está todo mundo feliz aqui. Só que aí, em determinada dieta, eu consumo muito sódio. E aí eu aumento a quantidade de sódio dentro da célula. Aumento a quantidade de soluto. O que, que eu vou dizer? Eu vou dizer que esse meio aqui está hipotônico e que esse meio aqui dentro está hipertônico. Tônico. E o que acontece com a água, como a gente já viu em outros vídeos, a água vai do meio hipo para o meio hipertônico. A água vai entrar aqui dentro, você vai... Você sente sede quando você come sal? É porque você começa a desidratar aqui, né, os seus tecidos. E daí que esse volume extra de líquido lá dentro vai aumentar a pressão. Olha só, aumenta a pressão. Por quê? Por osmose. Olha que bonito. Então, qual dessas doenças aqui? Hipertensão arterial. Resposta, então, letra D. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. D de dieta. Obesidade, né, não tem nada a ver com o sal. Seria alimentação, sei lá, muito calórica. Osteoporose, deficiência de cálcio e vitamina D. Entre outras coisas, claro. Diabetes do tipo 2, diabetes mellitus do tipo 2 é o excesso de açúcares que você vai comendo, é a diabetes adquirida, né? Não é aquela que você já, né, nasce ou aparece cedo na infância. Essa daqui é a diabetes que vai aparecer por hábitos alimentares ruins, sedentarismo, etc. E hipercolesterolemia, hiper muito colesterol, também não tem a ver com o sal. Resposta, então, é letra D. Então, é isso aí, galerinha. Se você gostou, dá um joinha aqui no vídeo, dá um joinha lá no Facebook, se inscreve no canal. Amanhã tem mais e até a próxima.